Eu sou Andréia Tribulato, sou triatleta amadora, tenho 37 anos e eu tenho disposição. Comecei a praticar esportes por incentivo dos meus pais, desde os 3 anos de idade. Então sempre levei o esporte, a dança recreativamente. Eu trabalho com turismo, então o esporte ele também sempre entrou na minha vida aí de uma forma para conhecer mesmo novos lugares, novos destinos. Em 2012, eu estava morando em outra cidade, eu sempre corri, faz bastante tempo que eu corro recreativamente. E em 2012 eu comecei a ver a corrida de uma forma mais séria e a partir daí eu comecei a levar o esporte amador como estilo de vida. E a partir desse estilo de vida, acabei buscando novos horizontes, acabei me encantando aí com triatlon. Em 2014 eu comecei a praticar o triatlon. Eu voltei a nadar, comecei a levar a coisa um pouco mais a sério e a partir daí voltei a competir. Quando eu era mais nova eu competia tênis, competi algumas provas de corrida e aí voltei a competir de uma forma amadora e engajando isso à minha rotina e ao meu estilo de vida mesmo, né? Hoje eu tenho o apoio de muitas pessoas e gosto muito de apoiar e motivar e inspirar pessoas que estão começando. O esporte como hobby me trouxe novos amigos, me trouxe um novo jeito de enxergar muitas coisas, são vários movimentos e é a minha tribo. Nesse momento que eu tô, na minha fase que eu tô na vida, a gente não pode falar nunca ou para sempre, mas eu sou muito grata a tudo que sempre aconteceu até aqui nessa minha carreira amadora, né, que eu gosto de chamar assim. A minha primeira prova de triatlon foi em Pirassununga. Meus amigos ficaram super preocupados porque eu tinha treinado, eu estava preparada para essa prova, mas fiquei muito nervosa, né? Acho que como tudo que tem a sua primeira vez, eu sempre fui bem disciplinada, assim, e isso acabou agregando aí mais pro meu esporte, né? Que eu chamo de meu esporte. E a gente passa uns perrengues em competições, a gente passa uns perrengues semanais, mensais. Né, tem muitas vezes a gente se pergunta por que, que a gente está fazendo tudo isso, por que está deixando de fazer certas coisas em prol disso, e eu acho que a recompensa é muito grande. Quando eu comecei no triatlon, eu não tinha intenção de fazer Ironman, assim como eu comecei na corrida, eu também não tinha intenção de fazer maratona. Ser um Ironman nunca foi um sonho também para mim. Mas me envolvendo nesses grupos e no esporte, no meio, na vida, a gente acaba se inspirando e tendo aí pessoas como ídolos e como fonte de inspiração e motivação e tudo mais. Procurei fazer o Ironman porque daí eu me apaixonei pelo esporte, então eu acho que o ponto fundamental de qualquer triatleta é a paixão e, consequentemente, o amor. Porque se você não tiver amor pelo triatlon, você não dura muito tempo, na minha concepção, né? Então eu tenho o triatlon como estilo de vida. Acredito muito que o esporte, ele eleva a saúde mental de qualquer pessoa, na idade que tiver. Então eu sempre procurei bons profissionais, eu sempre que está muito envolvida com o esporte, saber o que acontece dentro dele. Eu sou muito curiosa, sou muito pesquisadora também, então eu gosto de pesquisar, gosto de ler, gosto de dar dica, gosto de incentivar, gosto de ajudar. Eu busco isso, fico muito feliz com isso. Então assim, o triatlon, ele me deixa muito feliz, ele me deixa eufórica. Eu trago muito a disciplina e a rotina da minha agenda de planilha, que já faz 6 anos que eu faço planilha, já, ou se é pouco ou não, não sei, mas assim, eu gosto muito de rotina e eu acabo trazendo essa rotina para o meu trabalho. Então assim, eu acho que o triatlon,
a peça-chave do triatlon, sendo Ironman ou não, foi que o triatlon ele me trouxe muita maturidade. Maturidade espiritual, maturidade emocional, principalmente. Me acalmou muito também. Eu sou muito falante, muito conversadeira, bastante ansiosa. Então, essas canseiras que eu passo no triatlo e passo na rotina de treinos, acaba me acalmando, me tranquilizando mais. Eu busco competições fora da minha cidade, fora do país, porque eu tô engajada aí no turismo, então para mim é importante conhecer também. Eu tenho muito cliente atleta, então os clientes atletas, eles também me inspiram para eu continuar fazendo o meu trabalho e buscando segmentos novos, e buscando, né, essa carreira que também eu segui um pouco, o turismo esportivo. E aí esse ano para mim é um ano sensacional, porque eu acabei me classificando para 3 competições bem importantes. Primeiramente foi a Dinamarca, que é o campeonato multisportes, o campeonato mundial de triatlon. Fui convidada pelo ranking do Ironman a estar participando do mundial do 70.3, que é o meio Ironman. E aí, o que eu queria, que é o Xterra, claro que eu também queria os outros, né? Porque acho que uma vaga, uma classificação para mundial, ela é sempre muito importante, principalmente no currículo de um atleta amador que tem o esporte como hobby. Claro que eu acabo levando o esporte um pouco mais a sério, me dedico, me disciplino. Às vezes a gente quer entregar tudo e não consegue, como no próprio trabalho, como na vida, como, né, na família e tudo mais. Não é sempre assim, então não são sempre flores, né? Então, o Xterra, que foi a vaga que eu conquistei para o Mundial, né, no Havaí. Então, acho que essa foi a minha maior conquista do ano e estou muito feliz. Nesses 4 anos que eu pratico triatlon, no fim do ano passado eu resolvi fazer provas mais curtas por conta da minha rotina de trabalho, ficar um pouco menos cansada, porque cansa, né? E, assim, tentar dar uma mudada na rotina. No começo isso me perturbou um pouco, que eu tive que mudar, né? Era bem acostumada a fazer treinos longos e ficar girando, e ficar rodando, correndo longo, pedalando longo. E sempre fui pelo caminho das provas mais longas. E aí, fim do ano passado, eu fiz uma reunião com os meus técnicos, treinadores, e a gente esse ano decidiu correr algumas provas um pouco mais curtas, né? Mais curtas do que eu já estava fazendo, porque são provas, acabam sendo provas longas. Por exemplo, o Xterra que eu fiz em Ilhabela, que foi a prova-alvo do ano para minha classificação. Eu tirei o pé um pouco das competições para ficar bastante no alvo e conseguir treinar melhor e passar os fins de semana sempre treinando, sem competir. Então, esse ano, a minha rotina, depois desses 4 anos de triatlon, ela ficou um pouco mais leve. E agora eu encaixei uma outra rotina, que é para as provas menores, né? Colocando os treinos aí mais na pegada da intensidade. Claro que sempre sob supervisão. E então eu tenho uma rotina de treinar todo dia. Eu faço de 2 a 3 treinos dia, contando com a musculação. Então, nado, pedalo, corro e faço musculação. Dentro dessa rotina, é todo um planejamento. Minha planilha é semanal, então toda semana minha planilha ela é modificada. Os treinos nunca são iguais, eles são às vezes parecidos, mas os treinos nunca são iguais. Então eu acho que isso para o triatlon também é importante, porque acaba não enjoando, né? Nem do técnico, nem da assessoria, nem da planilha. Então eu acho isso bem importante. Hoje em dia minha rotina são em torno de 2 a 3 treinos de bike por semana, de 2 a 3, 4 vezes de corrida por semana. E a natação eu sempre tento fazer no mínimo 2 vezes por semana, chegando até 4 ou 5. Então eu consigo dividir melhor meus treinos e acabo treinando de manhã na hora do almoço e às vezes à noite, né? Em alguns momentos de sábado e domingo eu sempre estou treinando também. Eu gosto muito de treinar de sábado e domingo. Os treinos são um pouco mais longos, né? No mínimo sempre 3 horas de treino e às vezes chegando 4, 5, e em épocas de provas mais longas, como por exemplo treinar para um meio Ironman ou treinar para um Ironman, a gente fica aí de 6 a 7 horas seguidas treinando, quando não chega a 10, depende da velocidade, depende do tempo de cada um.
Então, assim, para quem tem vontade de fazer, de seguir esse caminho de provas, tem que estar bem consciente que tem que existir uma dedicação, senão vai sofrer na prova. Então, eu acho que esse fator é fundamental. Sofra no treino para não sofrer tanto na prova. Os circuitos são provas lindas, que tem em tudo quanto é lugar do mundo. Eu acho que essa é a maior vibe, assim, do esporte. Você está conseguindo conhecer gente nova, conhecer lugares novos, aprender com isso, aprender com os outros, trocar experiência, né? Porque sempre vai estar agregando. Eu acho que o esporte, ele agrega muito na vida pessoal, na vida emocional, e ele une. Eu tenho, assim, o esporte como estilo de vida mesmo. A gente tem que ter essa rotina mais regradinha, porque senão não consegue combinar tudo o que faz, trabalhar, família, e levar o esporte aí como uma coisa leve, para não ficar pesado. Acho que isso também é legal, chegar nessa maturidade de o esporte não ser uma coisa pesada, não ser uma coisa, né, que, ah, cansei, fico, não fico. Acho muito legal, assim, a pessoa conseguir trazer para essa parte psicológica o que é importante para ela. O que você gosta mesmo, se você tá praticando esse esporte pelos outros ou se é para você. Eu sempre tive isso, que é uma coisa para mim, é autoconhecimento, né? Eu faço porque gosto, porque amo. Fico muito feliz com isso, muito feliz mesmo. E quando a gente vai para uma competição, assim, principalmente quando é um campeonato importante, eu acho que o mais legal é você curtir o momento da prova. Curtir os treinos, tem que ser curtição, porque se não for curtição, vira compromisso. E eu acho que quando vira um compromisso, fica pesado, né? A gente não é atleta profissional, a gente está fazendo isso por um hobby, tá fazendo isso porque escolheu fazer isso. Então eu sigo esse caminho e eu tento transparecer bastante isso. Desde criança eu sempre tive bons exemplos dentro de casa e fora de casa. Com certeza muitas pessoas que passaram pela minha vida, às vezes pessoas que fizeram um treino comigo ou vários, acabaram me incentivando de alguma forma e em algum momento eu olhei aquela pessoa com inspiração. Tenho N nomes para citar aqui de pessoas desde quando eu jogava tênis, né? Alguns esportes aquáticos que eu já pratiquei, pessoas que foram meus professores, minha família, né? Tive grande exemplo da minha mãe aí, que foi tenista, não profissional, também amadora. E tudo isso eu trago muito para a minha vida, né? Porque a gente remete esses pensamentos. Então eu tenho todo o apoio aí hoje dos meus técnicos, dos meus professores, além de empresas e marcas que também acabam vendo, reconhecendo, né, o meu esforço, a minha dedicação. Então também que são meus parceiros, a parte de estética, de beleza, porque eu sou muito vaidosa, então eu sempre trouxe a vaidade também para os meus treinos, gosto disso, acho bem legal. E então, assim, sou muito grata a todo mundo que sempre participou de alguma forma até aqui, principalmente minha equipe de trabalho, que consegue entender que às vezes, né, vai estar falhando aqui ou ali por algum motivo. Então todo mundo que convive comigo acaba participando um pouquinho, e todo mundo que passou também aí por todos esses anos que eu sempre pratiquei esporte e que teve aí uma pecinha de inspiração para mim, que naquele momento eu olhei e falei, ah, eu quero isso, ou eu quero fazer isso, ou eu quero conquistar aquele lugar, ou eu quero chegar até ali, né, como esse ano eu cheguei aí, né, nessas classificações de mundial, para eu estar continuando levando o esporte como estilo de vida, que eu acho que esse é o principal. A mountain bike, na verdade, ela entrou na minha vida assim, meio que me empurrando, e eu tive muita resistência para entrar na mountain bike. E hoje a mountain bike é uma das minhas maiores paixões, eu adoro pedalar de mountain bike, e acabei indo pro caminho também do cross triathlon, por gostar muito de off-road, de terra, de mato, de correr, né, de pedalar. Sempre gostei de fazenda, cresci em fazenda, então eu gosto muito desse tipo de percurso, desse tipo de terreno, me traz uma paz estar inserida na natureza. Sempre eu tô escutando assim, ah, você
é fonte de inspiração para mim, é alguém que vem perto de mim ou que escreve para mim em rede social ou me chama para alguma palestra, algum bate-papo e fala: nossa, eu me espelho muito em você, eu me espelhei em você. Isso de incentivar e inspirar as pessoas, influenciando as pessoas a começarem ou a praticarem de um modo, né, mais sério, com mais responsabilidade ou dedicação mesmo, me motiva, porque é o que me faz continuar, né? Eu gosto muito, eu quero continuar. E todo dia tá recebendo alguma coisinha, ou ensinando alguém, né? Sempre ensinando alguém, levando alguém pedalar, chamando alguém para um treino. Isso me motiva bastante a continuar. Eu acho que diariamente eu sou uma pessoa que eu preciso dessa energia de estar sendo recarregada, de estar botando uma pilha, né? De ter essa troca com as pessoas que... muitas vezes a pessoa não sabe que eu motivando ela, ela também está me motivando, né, a continuar, a ensinar, a aprender também, porque a gente acaba, quando a gente ensina, a gente também aprende muito. Isso me recarrega, me traz uma energia nova, a querer continuar. É muito motivante escutar as pessoas falando que eu de alguma forma influenciei no dia a dia, que de alguma forma ela começou a fazer aquilo ou levar aquilo mais a sério, com maior dedicação, pelo meio que eu estou envolvida. Então, motivar as pessoas me motiva bastante.